Olá pessoal, agora vou fazer uma demonstração breve também do uso do simulador que vem no Space Test para o teste de sonda lambda. Lembrando que qualquer sonda lambda você tem que testar ela no veículo conectado, tá certo? Até porque a sonda só trabalha a partir de 300-350 graus centígrados, então ela só vai começar a atuar na realidade a partir desta temperatura. Esse é um ponto. Para você usar o simulador, você deixa ele conectado na bateria, positivo e negativo, e você vai usar a entrada respectiva, como está marcado aqui, sonda lambda, ok? Lembrando que agora o Space Test, o simulador do Space Test, ele vem com leitura dupla. Então você consegue ler as duas sondas ao mesmo tempo, a sonda pré-catalisador e pós-catalisador, tá ok? Você simplesmente vai conectar a agulha vermelha no fio preto da sonda, no caso de uma sonda, e a outra agulha vermelha, a outra ponteira vermelha, você conecta no fio preto. Tá certo? Os outros fios, os dois brancos, são para aquecimento da sonda. O fio cinza é o negativo e o fio preto é o sinal da sonda. Então você vai conectar então a ponteira vermelha, uma das ponteiras vermelhas, no fio preto de uma sonda. E se o carro tiver duas sondas, a outra ponteira vermelha ou a ponteira preta, dependendo do chicote que você for usar, você vai usar para ler a segunda sonda pós-catalisador, tá ok? É muito simples, você vai ter leitura aqui no visor. Lembrando-se que quando a sonda estiver trabalhando, a sonda pré-catalisador, ela vai trabalhar rápido, igual o limpador de para-brisa. Então vai e volta, pobre e rico, fica alternando, tá? A sonda pós-catalisador, ela normalmente fica no meio, indicando que o catalisador está funcionando. Certo? Se ela ficar numa outra posição, indica algum problema no catalisador, tá certo? Então você vai testar a sonda pré e a sonda pós ao mesmo tempo usando o simulador do Space Test. Nós vamos em seguida fazer um outro vídeo mostrando ao vivo aí o funcionamento do equipamento nos veículos, tá ok? Muito obrigado por ter assistido aí, um abraço a todos aí, tchau, tchau.